Isto é, uma conferência do nosso movimento para educar os jovens. Essas palavras de frequência de Benin ficaram famosas mundialmente. E a consequência da sociedade nessa palavra é muito grande. Homicídio, roubo, estupro, violência, revolta para os pais ou sua figura central. Irresponsabilidade, sem emoção, desânimo, é matar a aura, drogas, álcool, jogos de apostas, de corridas perigosas, etc. Claro que, e estas também, tem no mundo do adulto, uma vez mais do que no mundo dos jovens. Por que os crimes dos jovens chamam mais a atenção? Por que os jovens para a sociedade, especialmente para os pais, são um objeto de esperança? Contudo, na realidade, contrariamente aos jovens, tornam-se sujeitos da desesperança. E quando nós vemos a diferença entre os crimes dos adultos e dos jovens, o primeiro ligado com a sociedade, mas o segundo ligado com sua família, porque os jovens não estão completamente independentes dos pais, ainda recebem muita tolerância dos pais. Todo efeito tem causa. A delinquência juvenil é o efeito. A família é a causa. Dizem que, na família onde tem relação entre pais e filhos, conjugal e os irmãos de linhagem de sangue. Para ser na relação de sangue, a AIDS apareceu recentemente e está tumultuando o mundo inteiro. A AIDS é transmitida principalmente através da relação sexual. Uma vez relacionado com alguém, é contaminado. Durante 10 anos, não se manifesta. Isso é o medo da AIDS. Agora estão combatendo a AIDS com a camisinha. Mas mais do que imaginamos, tem muitas más reações. O medo de AIDS é e aumentar a possibilidade de contaminação nas relações sexuais com pessoas indeterminadas. Se estiver mantendo relação com uma pessoa pelo resto da vida e se essa pessoa não será contaminada, e absolutamente não irá ter contaminação. Contudo, e as camisinhas provocam relações com pessoas indeterminadas. Por ter esta camisinha, tiraram a oportunidade de rejeitar. Ainda, os jovens que não têm muito costume de sexo, na hora de relação, erram no uso da camisinha ou não usam por impaciência da relação. Que significa que a camisinha, ao invés de impedir a contaminação da AIDS, resultado pelo contrário, aumentando os pacientes com AIDS. Cada ano é uma prova. E então, e até agora, e a melhor maneira de prevenção é manter a virgindade até o casamento e manter a relação com uma companheira só. Mas esse tipo de moral e ética já foi destruído. Isso nos mostra que a AIDS também vem do problema familiar. Originalmente, os seres humanos têm desejo de se embriagar no amor, não somente no amor dos namorados, mas desde casal velho, entre os pais e filhos, amor paternal, irmãos, amigos e amor fraternal, professores e alunos procuram o mundo do amor, em que até pode jogar sua própria vida fora. Especialmente a família, em que começou o amor do casal. Esse amor não somente um amor físico, e é o que, entre o cônjuge, cada serve confiando e respeitando um amor do corpo e da mente dos dois lados. Esse amor cria alegria, paz, felicidade e força. Mas se faltar esse amor, não somente o amor na família, é que não lhe está contente em procurar se representar através do alcoolismo ou drogas. Deve ter muitos motivos para chegar ao alcoolismo ou drogas, mas sua causa é a essência dentro da família.
escrito acima, explicando os problemas sociais e a relação com a família. Então, como está a família? Aqui também tem muitos problemas que agitam a sociedade. Primeiro, e o divórcio de casais. E estes divorciados na mesma casa, entre a traição do marido ou esposa, filhos em pai ou mãe, é conflito entre avós, pais e filhos, individualismo, jovem nem tem vontade de casar. Assim, algumas famílias se tornaram uma base de muitos problemas sociais. Também estão na beira da destruição. Nós entendemos claramente. Então, como nós resolvemos esses problemas? Os problemas sociais influenciados pela família também estão no problema. A família deve ser feita com um cônjuge, primeiramente, e deve ter um ato de amor para nascer seu filho e crescer a família, que significa que o amor conjugal é causa e centro. Para ter relação do amor, necessita do órgão do amor, o órgão sexual. Quando se pergunta de quem é o seu órgão sexual, as maiorias das pessoas respondem é meu. Se for seu, poderá usá-lo de qualquer jeito. Mas se seu esposo ou sua esposa usar o seu e se relacionar com outra pessoa, como vai ficar? Este conceito de este órgão sexual é meu criou o pensamento de sexo livre. Imagine se seu cônjuge tem a possibilidade de usar seu órgão sexual como se fosse dele, e para outras pessoas, poderão confiar 100% nele? A resposta é não. Isto significa que esse conceito convocou a desarmonia na família e criou problema familiar, como divórcio. E esses problemas familiares tornaram-se uma base para equivocar problemas sociais como delinquência juvenil, AIDS, drogas, álcool, etc. Se esses problemas são convocados pelo conceito do sexo livre, e se esse conceito é provocado pelo conceito de meu órgão sexual é meu, para resolver os problemas já tinha contato. Tomar o conceito contrário de sexo livre e o meu órgão sexual é meu, isto é o conceito de meu órgão sexual é do meu cônjuge, ou sexo absoluto. Os órgãos externos do ser humano são sempre pares: mão, pé, orelha, olho e lábios. Mas somente o órgão sexual individual não é par. Isto significa que alguém do sexo oposto tem seu par em outro órgão sexual. Por isso, nós devemos encontrar isto e devemos guardar pelo resto da vida, se não faltar na vida. E aqui haverá o conceito. Para realizar o amor, eu nasci para meu cônjuge, vivo para meu cônjuge e morro para meu cônjuge. Parece muito radical, mas se meu esposo ou minha esposa tem esse conceito para o resto da vida e continua a praticar, não dependendo da aparência ou do conteúdo de seu cônjuge, esse senhor não vai respeitá-lo, amar e apoiá-lo? O cônjuge que tem esse conceito deve ser maravilhoso. E se esse casal tiver um filho, esse filho automaticamente terá respeito pelos pais. E esse é o estabelecimento da ética familiar. E se aumentar, tornará a ética social. Claro que isso não vai aparecer repentinamente. Mais importante é, antes de casar, se tiver relação sexual, não será fácil realizar o amor absoluto. Especialmente onde que normalmente e é comum que jovens se relacionam com as pessoas indeterminadas, em fazerem seus filhos e manterem-se virgens. É um trabalho tremendamente difícil.
Como nós podemos educar? Qualquer pessoa, quando chega mais ou menos aos 14 anos, o homem começa a produzir sêmen e a mulher começa a menstruação. Isto significa que poderá ter relação sexual. Mas imagine em que nessa idade não poderá ser responsabilizado na vida. Então, por que nessa idade o órgão começa a funcionar e para quê? O corpo humano tem seus desejos. Um é desejo de comer, de dormir, de descansar e, ultimamente, desejo de amor. Entre os primeiros três e o último tem diferença. Os primeiros têm desde nascimento, mas o último começa na época de juventude. Os primeiros, se não satisfeitos, nunca desaparecem. E se não se satisfazer, o corpo fica cada vez mais fraco. Mas o desejo sexual, se tiver outra coisa para se concentrar, ele desaparece. E se não satisfaz, o corpo fica mais forte. Por exemplo, na época da juventude, lembro uma mulher bonita, e mesmo se estou dormindo de cansaço, repentinamente ia ela por mim e apareceu uma força. No caso do homem, se o sêmen ficar cheio, ia cria vontade de amor. Mas se o sêmen é pura proteína, se passar o tempo, o corpo retorna, ia tornar energia. Assim que o desejo de sexo, amor tem sua força. A força que fica pela abstinência é grande. E essa força é que é muito importante para a preparação do intelecto, conteúdo, força econômica e a força física para iniciar família. Muitos jovens pensam que se casar, ficará livre da angústia do desejo sexual. Mas na realidade, a vida conjugal não é fácil. E a dificuldade da vida conjugal criar o caso de divórcios. Por quê? Para os jovens, a luta contra a vontade de amor é difícil. Às vezes, nem podem dormir. Isto significa que para controlar o amor é muito difícil. Como é difícil controlar seu próprio amor, imagine controlar o amor de seu cônjuge e elevá-lo à felicidade, e que caminha o resto da vida. Isto mostra como é importante aprender a controlar o seu amor quando solteiro. Através disso, preparar a controlar o amor de seu cônjuge depois do casamento. Poderá construir uma família maravilhosa. Por isso, deve pensar, o dono do meu órgão sexual é do meu cônjuge. Então, quando solteiro, a masturbação é um pecado, porque seu órgão sexual é de outra pessoa. Embora ainda não saiba quem é seu dono, seu cônjuge, dos órgãos sexual. É com namorada e nem precisa falar. Isto mostra como é importante aprender a controlar o seu amor quando solteiro. Através disso, preparar a controlar o amor de seu cônjuge depois do casamento. Poderá construir uma família maravilhosa. Por isso, deve pensar, o dono do meu órgão sexual é do meu cônjuge. Então, quando solteiro, a masturbação é um pecado, porque seu órgão sexual é de outra pessoa. Embora ainda não saiba quem é seu dono, seu cônjuge, dos órgãos sexual. É com namorada e nem precisa falar. Como tinha dito, se a força do amor pode crescer muito e se tornar a força para preparar a família e fazer sexo antes de casar ou se masturbar e desperdício da energia. O sexo livre é o motivo de sempre querer amar livremente, com qualquer pessoa, até que pode entender o seu desejo. Mas, imagina quando surgir a vontade,
de procurar com quem é poder se relacionar. Gasta muito tempo e dinheiro para o acesso. E mesmo encontrando, não tem garantia que deixará você satisfeito. Mesmo você, mulher, quando nova, não precisa de esforço para acesso ou nem gastar dinheiro. Até que idade pode manter desse tipo de vida? Quanto passa tempo, vai ser arrependido na vida. O amor absoluto se realiza com a mesma pessoa, na mesma situação, no mesmo ambiente que vive. Não precisa tempo e dinheiro para acesso. Vivemos juntos, podem entender a situação e sentimento de seu cônjuge no amor. E com maturidade no amor com tempo. Isto significa que na realidade, o amor absoluto é mais limpo do que o amor livre. E assim que, mantendo sua virgindade, pode prepará-lo e começar a família, e treinar a vida do amor para o resto da vida. Isso é o caminho para o aperfeiçoamento da família ideal. E através disso, pode se abrir o caminho para aperfeiçoamento de sociedade ideal. A Federação das Famílias para a Unificação e Paz Mundial tem muitas famílias que foram preparadas pela sua ideologia e prática no mundo inteiro. E está realizando a paz mundial através de seu cônjuge, entre americano com uma ex-União Soviética, um americano com uma japonesa, um alemão é com uma americana, um alemã é com um francês, um cristão é com uma muçulmana, um brasileiro com uma paraguaia, etc. Entre quem esperou a relação e assim como inimigos. Desejamos e aos senhores em que participam do movimento do amor absoluto para seu cônjuge e o movimento de amor puro para os jovens. Esta federação prepara os seminários para preparar a formação dos personagens ideais na família ideal do futuro e até a reunião oficial para encontrar o seu cônjuge ideal. E manteremos nosso contato e queremos abrir o caminho para resolver os problemas.